Este foi basicamente o meu ano. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam que eu não consigo relatar tudo em vídeo, porque senão nunca mais saímos daqui. Mas foi sem dúvida o ano em que eu mais aprendi e que eu mais vivi e que mais trabalhei até hoje. Por isso, há coisas que eu gostava de ter feito melhor, como, por exemplo, não sei, ter feito mais vídeos, mas não consegui mesmo. Isto foi tudo aquilo que eu fiz e realmente, olhando para trás, fiz mesmo muitas coisas, viajei bastante, consegui concretizar montes de projetos que tinha em mente e é isto. Eu espero mesmo que vocês tenham gostado deste vídeo. Um grande beijinho a todos e vemo-nos novamente no domingo às 19h30. Beijinhos!